Nice. Bem, apanhar tudo quanto é cenas. Não sei se vou de shotgun. Eu não vou. Vá, apanham lá os medkits e curem-se. Ou melhor, não se curem. Já, yeah, vou-me curar aí. Nice. Vou-me curar. Ok, já estou 87. Okay. Mustachio rules. Olhem aqui. Na parede. Hã? Que é um mustachio? Não sei. Que é o cabrão? Aí é uma Desert Eagle. Bora, bora, vai, bora, bora, bora. Eu vou. Porquê é que eu não consigo abrir a porta? Que... Calma. É, tá. Ah, a porta é desse lado. LOL. Bora! Um segundo. O que era esta Desert Eagle, meu? Desert Eagle é Desert Eagle. Entendi. Sem dívida. Sem dívidas. Reload. Que nabo. Ia para dizer sem dúvida e sem dívidas. É sempre agradável. Então é um rapaz que paga tudo em dia. Não, amigo. Ai, que lindo. Quem é que me matou, carago? Salei. Fui eu. Desculpa. Eita. Quem é que estás a parar? Pronto. Olha aí, olha aí, olha aí. Ah, tem, já estou sem balas. Então tu não apanhaste as munições. Apanhei. Olha ali em cima, ali em cima. Ali em cima. Yep, yep. Nice. Boa, estava a morrer. Morre, morre. Oh shit. Oh, oi, oi, oi. Sai, sai. Nice. Ok, tu morre, obrigado. Morre tu também, morre tu também. Ah, isto é. Isto é... Que é isto? Que é isto? Vaza! Aí é com caneco. Ajuda, ajuda! Estou a tentar ajudar! Obrigado! Obrigado! Agora é eu! Ok, ai, eu estou a disparar metade dos tiros vão para vocês, é o qual. Vocês têm noção que ainda não saímos sequer do checkpoint? Calma! Checkpoint! Oh, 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 charger! Esperem só um bocadinho, eu preciso. Caralho, como é que o gajo me atingiu? Estava atrás da parede. Espera um bocadinho, espera um bocadinho. Ok. O que é que se passa, Ricardo? What the fuck? What the fuck? O que é que está aqui a passar? O que é isto? Olha, está aqui uma pistola. Ok, calma. Ok, para. Sim. Nice. Como é que é? Apanhem aqui isto, quem não tem medkit, venham cá. Apanhem isso e metam no chão. O quê? O que estava aí? Quem é que apanhou? Paulo, Ricardo, mete o coisa no chão. As balas explosivas. Ah, mas onde é que ponho? Uma guitarra. O que é que tem uma guitarra? Um CD qualquer. É o bot. Ah, isto é as munições explosivas. Damn, agora ai, sim. Não! LOL! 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 Ah, eu não estou a ver nada neste momento. Não vejo nada, não vejo nada, não vejo nada. Só a disparar. Só estou a disparar, mais nada. Não vejo nada, mas matei não sei quantos. Oi, oi. Sai, Jockey! Foda-se! Foda-se! Vá lá! Ajuda! Ajuda! Ah, estou a disparar, estou a disparar. Nice. Obrigado. No problema, you know? Está todo uma splitter ou splitter ou o que é que é aquela merda? Splitter? Splitter. Splitter. Oh? Splitter. That bitch hit me. Can't touch me. Dun, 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 dun. Can't touch me. Can't touch this. Ok. Can't touch me. Está com um cocktail, meu. Nice. Eu estou a seguir o bag. Só mais nada. Está aqui um bidon. O bag parece saber para onde é que é para ir. Eu é que não sei. Eu vou lá ao bidon só por causa do cheiro. Está aqui o coach com uma guitarra. Caralho, parecia-me um boomer. Foda-se. Olha aí, pá. Como é que funciona o tanque? É plantar essa merda e disparar para ele, não é? Isto é interessante. Foda-se. Foda-se. Vou fugir daqui. Charger? Onde? Já fui! Ou não? O gajo saltou! Saltei! Parem de esperar para mim! Olha aqui, este restaurante tem aqui uma merda. O que é isto? Não, não tem, afinal não tem. E aí? Cuidado. Caralho, parem de esperar! Ah, meteste mesmo à minha frente! What the fuck, é que a gente morre? Morre, puta! Morre! Morrei! Olha, já fiquei sem tiro, estou-te digo. Quem é que vocês... Ah, quem é que vai num tudo canto, posto? Estou num canto, meu! Olha, olha, olha! Estava a disparar! Ah não, este é meu, lol! Cuidado! Ai, lol! Não. É o Mozart! Yeah. Estamos a quem é o Mozart? Não sei, mas ele toca-me também! Morre, diabo! Cuidado! Caralho, oh que my isto? God. What the fuck, eu estou a arder! Oh my god! Oi, olha aí, eu tenho um hunter em cima de mim! Tenho um hunter em cima de mim, me ajuda? Não, me ajuda? Obrigado.
E salvei duas pessoas. Não, salvaste o caralho, que estou a morrer ainda. Estou a morrer queimado e estou deitado no chão. Ok, onde é que ajudem-me. És tu aqui, sorry. Ah, não íamos para o meio do fogo, tu que lixo, né? Então não consigo, the fuck. Já tá. Lol. Caraças, tu lixado com vocês. Faz é para usar a adrenalina para aumento temporário da velocidade. Não preciso disso agora. Estava difícil de acertar, ok. Foda-se. É para onde? Tem uma pontaria de merda isto. É para aqui? É para aqui, tira a guitarra, moço. Porquê é que eu estou a ouvir no jogo? Porque eu, yeah, porque eu falei com ele. Ah. Eu carreguei no C para falar que isto não abre. Oi, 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 espera, oi, oi, fiquei com o rato preso, o que é? Rato preso? Não anda. E o gajo vai dar-lhe capar. Tira a guitarra, moço. Olha, está aqui, ó, oh, vou-te shotgun agora. Toco da guitarra. Não, foi português. Está aqui um braço para cima, a pistola. É pá, tá bem, pronto, eu uso a adrenalina. Foda-se! O que é que foi? Olha, voltaste para trás. Se tivesse avisado. Peguei. Oh, já fui. Oh, ajuda, ajuda, ajuda. Estou a arder. Fosga-se, meu. Já fui. Pronto, só vejo. Já fui. Oh, estou no chão, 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 estou no chão. Eu estou no chão, de facto. Quem é que subiu ainda? Eu. Paulo, troll, onde é que está o Paulo? Estou aqui, aqui. Ok, obrigado. Não. Olha, cuidado! Cuidado! Paco, és o meu salvador. Eu sei, fofa. Ok. Ai, que paneleiro. Calado! Ok, nice. Não há aqui munições, meu. O quê? Eu ando cá. No cu. Então pronto. Tens que levar outra arma. Olha, fixe. Uma motosserra. Quem quer? Healing. Healing. Ah, pera, não, Paulo, toma lá, onde é que tens? Ah, estou aqui. Como é que eu te curo? Também não sei. Lá direito. Ya. Yeah. Vai ser curado? Quem te curou? Paulo, pai. Nice. Thank you. Sex, nada. Bitch. Agora estou com boa vida e tu bem mal. Faz mal, já se arranja um pouco. Anda cá, Ricardo, anda cá. Anda cá, Ricardo. Aonde, caralho? Olha, estás a ver? Okay. Oh my god, este gajo acabou de serrar estes gajos todos. Vamos a salvar todos mutuamente, que fofos. Pins, pá. Olha um cocktail, ai tenho um. Apanha um cocktail, apanha um cocktail, está aqui um. Foda-se! Onde é que eu fui a voar? Calma. Pum, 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 pum. Puta merda. Aí está o. Está ali um cocktail molotov, apanha-no. Lá dentro. Onde? Lá vai. Lado esquerdo. Ali. Ah, está aí, está aí. Não olhem para as prateleiras, pelo amor de Deus. As prateleiras. Tu não apanhaste? Ok, apanhei eu, pronto. Seriously. Vou deixá-lo já morrer queimado. Olha aí, manda o bidon. Eu não tenho bidon já, acho que... É Ricardo. Que... Ah, ok. BOOM! Ei! Ei! Caralho! O que foi? Agora vai explodir o mapa inteiro, peraí. E laga menos que o Minecraft quando explode. E não é só aos quadrados. Ei! Caralho, estou a lagar para caralho. Ai, oi, oi, oi. Ajuda, ajuda, ajuda. Pera. Eia, um caneco. Sem balas, meu, espera. Vamos, ok, ok. Estou a 16. Pumba. Ok. Ai, minha vida anda para trás. Estou todo coxo. Anda cá. E que tal Mozart? Anda cá. Peraí. Caraca, para quieto. Ah, não dá para dar isto. Não dá para dar. No problem. Invasor. Invadora? Invadora. Pô, o pai salvou Mozart. Já está morto, já morreu. Vai, dá-me isto. Pumba. Tenho um aumento temporário da velocidade. Está bem. Já que insistes, pronto. Eu tenho o quê? Oh, que é esta merda? Está para ir para aqui? Para aí não. Vai estar aqui mais. Estou a seguir o Paulo, olha. Estou todo aí. Pumba. Aí o som está todo queimado. Da adrenalina. Olha, eu tenho. Alguém vai parar. Ah, já passou. Estou aqui 3 segundos. Já passou. Ó, está aqui uma coisa. Está aqui um gajo. Tá? Há aqui cenas. Ué? Net kit. E uma guitarra. Olha aí atrás. Não! Atrás! Ok, shit. Sai, obrigado. Sai. Não, sai. Ok, mas vinha aqui dentro da casa, não? Qual casa? Não, tchau. Pumba. Onde eu estou? Okay, isto? Já vi. Pumba. Quem está a morrer? Anda cá, Paulo. Eu não estou muito bem, digamos. Anda cá, para quieto, carago. Estou quieto.
Vai ser curado. Quem te curou, Baco? Muito obrigado, Baco. Olha, o Mozart está mesmo a morrer também. Mas ele não é meu amigo. Ei, que maluco. Ei, que aqui. Ai, tá aqui. Oi, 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 o que está a tremer? O que é que andei? Oh my god! Já foi! Oi, oi! Oi! Disparem! A tremer! Disparem! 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 Oh my god! Já foi! Esqueçada, calma! Carago! Vamos, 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 vamos! Bom, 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 bom! Eu até vou, mas isto está lento! Não, não anda! Estou coxo! Não anda! Estou sempre coxo, eu fui! Eu estou a ouvir aqui coisas, eu estou a ouvir coisas! Olha o machado, alguém quer? Não com uma guitarra. Está aqui um... Olha, molotov aqui. Está aqui um indivíduo. Uma voz bastante sexy. E até, olha, já não tenho shotgun. Aqui não há nada. Aqui há alguém que chear que nem um estúpido. Como a barra. Não, não, aqui, isto não tem espelhos, não vê mal. Isto está tudo preto. Olha o Mozart, dá um. Ui, desculpa, este é tudo. Pumba. Ok. Estou a reanimar. Vai dar tempo para andarmos nos carrinhos de choque ou não? Montanha russa é mais bonito. Nice. Oh! Machado. Pouca terra, pouca terra. Estes comboios tão bonitos. Rusga-se. Eu sou péssimo nos jogos de first person shooter. Já estou a ver que sim. Já tinha dito. Estão a ver a minha série de Battlefield. Foi horrível. Calinho. Oh, oi, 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 fujam, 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 fujam. Não, não sou assim tantos. Kit médico, alguém? Mas nunca sabe o que é que está do outro lado. É como... É bem para onde? É para ir para esse lado? Não sei, só sei que estou aqui a ver alguém a ser atacado. Não se mexe. Can we stop shooting each other? Realmente dá para gente. Nope. Nope. Ah. Pelo AST funciona fixe. Não se mexe. O que é para fazer? Boa pergunta. Se calhar é descobrir um sítio para sair daqui. Exato, mas não, aqui a única saída é a entrada. Já, yeah, pera lá. LOL? Não, calma, pera, tem de ser. Há aqui qualquer coisa, acho eu. Ah, tem de haver aí. Deve haver um checkpoint agora. Aí, não? Não? Olha, olha. Há aqui uma casa, aqui esta casa nós não vimos, acho eu. Não vimos o quê? Não estiveste aqui? Não, ok, é aqui uma... portas. Uma casa de banho. Isto é o cagueiro. Não interessa, pode ser que haja merda no cagueiro. As merdas no cagueiro. Que é isto? Okay, isto é o cagueiro das gajas. Olha o medikit, fixe, vou-me curar. Quem é este? Ah. Estou eu. Não sei. Uhul! Muito melhor agora. Ok. Isto aqui não dá para abrir? Não, isto não abre. Bem, vamos então pesquisar por aqui o que é que. Vai, vou a ver o YouTube como é que é. Vou para o carrossel. Epá, vamos, já está morto, vamos andar nos carrinhos de jogo, pronto. Não há, vem cá. Se é que era. Olha aqui, não é para ir para aqui, para cima. Só vejo um carro Rochelle, percebes? Porque ela é Rochelle. Ah, para cima foi de onde viemos, ao Palermo. Exato. Então, mas... Se calhar vai em frente, sempre em frente. Nós viemos da direita, vai sempre em frente. Vamos parar e fazer um pouco de algum doce. Estes gajos querem algum doce. The fuck? Quê? Uou, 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 uou. Já tenho uma capa. Nice. E uma girafa. Eu tenho aqui uma merda que explode, digamos. Eu tenho uma girafa? Olha aqui. Bam! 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 Ela está sempre aqui parada, call bam. E agora? A minha está a andar. Já percebi. Eu acho que nós não devíamos ir para aí. Estou assim naquela. Nós viemos daqui. Okay, isso mesmo. Isto vai ser bonito. Ah. Tá bom. Então, mas aqui acho tinha que armas. Tinha aqui armas antes? Já sei, acho que vou para onde aqui. O Mozart está a está parado, está tapado. Okay. Está ali zomas, portanto, deve ser para ali. Eu acho que foi daqui de onde vinha o Boomer. O Boomer, ou o Charger, ou o caraças. E ah, é para aqui, meu. É para aqui, já encontrei a saída. O coach que se lixe. Ai, já, pois foi. Está aqui uma seta a dizer para aqui, para aqui. Uou! Aí eu só vejo aí sangue a voar. E tripas. Ah, olha, está aqui mais armas atrás. Está aí um coisa médica. E yeah, é isso. What the fuck? Não, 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 não. Obrigado. Ok, o que é isto? Ah, desaparece, chão. Já, está aqui uma, tipo um cocktail daqueles. No coisa. Morre, morre.
Morre. Ok. Ah, lá. Ai, o que é que está a saltar? What the fuck? Opa! Show! Ok, já foi. Nice. Não há aqui nada dentro. Bom. Olha, está aqui uma. Armas e munição. Está aqui uma M16. O que é isto? Tá aqui uma gaja. Launcher. Está aqui uma gaja, meu. Oh, vou experimentar o grenade launcher. Oi. Agora. Caralho, olha aí. Olha aqui as missões explosivas. Aquelas merdas. Olha aqui kit de primeiros socorros, meu. Vocês estão muito burros. Olha aí, está aí o charger. Aonde? Ah, morreu. Ammunition. Nice. Ah, Joki. Ok. Obrigado. Vamos subir ou quê? Calma. Apanha esse kit de desfibrilador do chão, que já vem. Já apanhei, acho. Isso. É isto. Pronto. Venham aqui reabastecer munições. Mas já fui, aonde? Não, mas já tenho as munições no máximo. Olha aí! Talvez já a carrinha. Qual carrinha? Ali ali cenas. LOL. Isto é que é o M4? Yeah, prefiro M4. Mil vezes já a capa. Olha a grenade. Sempre vão usar a grenade launcher? É, já tive, já mandei uns tiros, mas isso é tipo é a arma primária e não. Ué. Tipo é bem fixe, mas. Uou! Oh! Ah, ele está-me a puxar! Ajuda! Tem... Um colega tem que te ajudar! Ok, estou a morrer. Estou a perder 10 vidas de cada vez. Ajuda! Onde? Já fui. Aonde? Ok, bom. Está calado! O Bax chegou! Nice, é aqui para cheiro! Ui! Cuidado, essa tem alguém. Ok, já foi. Será que deve haver qualquer coisa aqui? Não. Yeah, isto não é aqui um checkpoint? Negatório. Paulo, anda cá, Paulo. Negativo. Negatório. Thank you. Oh. Agora o outro está a morrer. Caí, ajuda. Ok, calma. faz o cover. Ei, que. Queres que eu faça um cover agora? Porra, agora não dá-me da gente. Que música que és? Não sei, just a minute, pode ser. Vai. 1, 2, não. Olha aqui, escorrega. Redstone. Call up a girl that I used to know. Não, isso foi aquela. You got a friend in me. Eu tenho pena de não poder acompanhar musicalmente. Tu deves ser daquelas pessoas monotónicas, não é? Canta sempre assim a mesma música. Ok, vem lá uma coisa engraçada. Ah, está ali a pega do ácido. Olha aí, charger! Ai, então foi deitar à parede. Falhou. Estúpido. Mesmo sei. É para subir, é... Atrás. Oi, suba. O quê? Ups, caralho, está... Witch, não, Witch, porquê? Ok. Já fui. É a Witch, não é por nada, mas é a Witch. Calma. E a gaja está tonta. Matem a Witch. Vou tentar. Obrigado. Estou a tomar tiros para ela. Oi, estou a ser. Ajuda, Ricardo. Calma. Thank you. Very much. Olha, eu estou aqui. No... Exato. Ai, esta imagem não é bonita. Esta imagem não é. Get up! Olha, tens aqui medicina. Exato, dá-me! Kits de medicinas. Medicinas. Mais pistola? SS Carlyle? Munições! Não! Para mim! Acho que merda. Ah, eu vou experimentar esta só por causa de. Scarlight não, não gosto. Só por causa que sim. É isto, comprimidos. Pills! Vou levar outra. Se alguém quiser, depois é só dizer. Temporary health boost. Ah, boa. Eu bora. Não é para aqui, meu. Quero isto. É para onde? Ou é para aqui ou temos de estar ali uma porta, portanto. Ou temos de estar ali uma porta. Acho que é para aqui. Ou estava aqui uma cena qualquer. Liga a eletricidade. Liga a eletricidade, o quê? É uma missão. Turn on the power to open the gate. Qual é o portão? Ah, e yeah, agora temos de saltar lá para baixo. Ou descer as escadas se houver algo. Spitter! Foda-se! Oh, no shit! Oh não, caí! Fuck! Caí cá para baixo! Não faz mal, nós estamos aqui a cobrir-te. Obrigado, muito melhor. Oh, caralho! Susto! Eu vou ali ligar aquilo, peraí. Vai lá.
Calma, temos que ir lá contigo com ele. Ah, é, 10. Que é bom. Já está. Oh não, desliga o carrossel. Não. Desliga o carrossel, olha que isso desliga. Desliga o carrossel, eu vou lá. Aí ali, eu vou lá. Quer dizer, vou lá, só ver como é que se vai para lá. Realmente, vou atrás. Uma ajudinha. Oh, shit. Calma, Baco, onde é que tu andas? Onde é que tu andas, Baco? Não sei. Oh, olha, já estou no chão. Imitaram-me em cima. Também a mim. Que nojo. Nice. Oh, vou morrer. Estou no chão. Calma. Ajuda. Estou a ser, tipo, não sei. Nem consigo ver o que é que está a passar, para ser sincero. Tenta disparar. Não, eu estou... É o linguiças, pá. Ah, já está. Fui eu. You're welcome. Ah, era aqui. Oh, thank you very much. Que charger! Caralho! Olha uma coisa! Olha aqui! Olha eu! Ricardo, vira de costas! Olha ao contrário! What's your sex? Estou eu a morrer, meu! Com o charger! Onde? Eu não estou a ver! Traz ti! Aonde? Deixa-me em paz! Eu só vejo zombies e sangue no ecrã neste momento! Larguem! É assim que se vê os amigos. Eu estava a tentar, meu. Tu tens gravação, tem problemas de vídeo gráfico. Agora estás tu. Morre. Já fui. Paulo, mas tu ainda estás vivo? Eu vivo. Vou tentar tomar um pelo para aguentar. Meu, vem-me salvar, se faz favor. Ele não consegue sair dali. É só me levar, rápido. Spam. Ah, não. Spam de balas. Não! She died! Que horrível! E agora é o Paulo! Oh, isto é enervante! Que horrível! Já consegui safar-me! Estás onde? Vai, tenta chegar até um checkpoint! Mata os outros! Não, é impossível! Não! O checkpoint não é aqui! Não é aqui? Sabes? Ok! Já joguei isto! Caramba! Pum! Ai, opa! Eu por pouco! Cadê? Atrás de ti! Não! Ih, calaça! Botão de direita! Boa! Tu tens um desfibrilador! Vai curar um de nós! Já, vai curar um de nós! Atrás de ti! Isso! E não! Ali! Direita! Em frente! À esquerda! À esquerda ou à direita! Oh, já foste! Já não, what the fuck! Já foste! Fudeu-se! Salva-me! Enquanto podes! Salva-me! Já foi! Pronto! Tá tudo! Acabou! É assim. Aqui eu estava bem lento ainda por cima, pelo amor de Deus. Não és um noob, mas pô caralho.